Olá, famílias! Olá, crianças! E aí, como vocês estão hoje? Espero que bem. Vamos iniciar o nosso 8º sábado letivo. E para hoje, trouxemos uma proposta bem legal para vocês. Experiências com e na natureza. Coleções. Vocês irão hoje observar aí, próximo à sua casa, ao redor da sua casa, as plantas. Isso mesmo. Convido vocês a fazer um passeio junto da mamãe ou do papai, aí próximo da sua casa, observando as plantas que vocês irão encontrar durante esse passeio. Vocês irão coletar algumas folhas que vocês irão encontrar durante esse passeio. Eu já fiz a minha coleta. Durante aqui, né, o meu passeio, fui encontrando algumas plantas. E aí, eu logo colhi algumas folhinhas de formatos diferentes. Vocês irão, durante esse passeio e essa coleta, observar as características dessas plantas, como são as folhas dela. Olha essa como é pequena. E essa daqui, olha, que me chamou muito a atenção. É a minha preferida. Ela é bem colorida, né? Também tenho essa, ó, que é da jiboia. É uma planta que eu tenho aqui na minha casa. Ela é uma planta pendente. É usada para decorar o ambiente. Olha como ela é linda. E temos essa também. Olha, é linda. Tenho essa também, ó, que é muito bonita, bem diferente, né? Olha. Essa também, ó. Como ela é bonita. Olha o tamanho, né? Então, vocês irão fazer essa coleta, irão fazer uma coleção. Essa é a minha coleção de folhas. Vocês podem usar um potinho, um recipiente transparente para colecionar, tá certo? Então, olha aqui a nossa proposta. São diversos tipos de folhas. Olha, cada uma mais linda que a outra. Passei a mamãe, né, ou a pessoa que irá lhe acompanhar, irá registrar através de uma foto e enviar aqui no grupo. Depois que você montar a sua coleção, você irá também registrar, certo? Irá segurar, a mamãe irá registrar a sua coleção de folhas, né? Na qual você encontrou. E irá tirar uma linda foto, tá certo? Irá mandar aqui no grupo. A tia já vai registrar aqui, ó. Já registrei e vou enviar minha foto aí no grupo para que vocês observem a minha coleção. Vocês podem estar guardando essas folhinhas dentro de um recipiente transparente. Pode ser um vidro ou um potinho de plástico, tá certo? Vocês irão identificar com o nome de vocês, irão fazer um desenho e colocar uma folha bem bonita, aquela que mais lhe chamou a atenção, aquela que você mais gostou, você irá desenhar, certo? Em um pedacinho, certo? De papel, para estar colando aí no seu potinho, para identificar, tá certo? E coloca o nome. Coleção de folhas, ok? Eu quero ver a atividade de vocês. É uma atividade simples, mas bem legal de ser realizada. E principalmente para esse dia maravilhoso que está sendo hoje, né? Um climinha bem legal para um passeio aí junto à natureza. Conto com a participação de todos vocês. Não quero ver ninguém ficar de fora. Quero ver o grupo recheado de fotos lindas da coleção de vocês. Tchau, até o